Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês e também quero compartilhar com vocês as minhas colheita de ovos de ganso e de Angola. Então, vamos ver o que tem aqui dentro. Aqui eles arrumaram um novo ninho, olha. Olha que baderna deles, ó. Tá vendo? E vamos lá pro galinheiro ver se tem o ovos de Angola. Já andou andando os predadores aqui, ó. Os lagartos, tem rastro deles aqui. A gansa tá no ninho. E para chegar no ninho não é fácil quando eles estão no ninho. Olha, vou parar um pouquinho aqui. Deixa eu ver se eu vejo uma coisa aqui. Tem lagarto por aqui. Não falei, pessoal? Olha lá. Se já não levou todos os ovos das Angola, quer ver? Olha ele lá. Olha lá. Tá vendo? Eles andam por aqui tudo, ó. Olha lá ele lá. Não sei se vocês dá pra ver. Ó. Tá vendo, ó? Gente, aqui tem muito lagarto. As Angola andou botando no ninho das galinhas. Ah, ele tava indo bem na direção dos ovos já, olha. Por isso que eu falo. Não pode bobear com os ovos. Olha quantos ovos ali, olha, da Angola. Ó, tá vendo? Eu não sei como que está ali ainda, tá vendo, pessoal? Não sei se dá pra ver. Olha lá. Os ovinhos da Angola. Tá ali, ó. E a ele ali, tá vendo? Tá ali parado, olha. Gente do céu. Não, e ele não tem medo não. E ele vem vindo, tá vendo? Vem na minha direção ainda. Ó. Ó, vem direto no ninho, tá vendo? Quantos ovos ele já não comeu? Ó, vem vindo. E eles não têm medo da gente, não, ó. Esse que acho que sente o cheiro, né? Vem, ó, tá bem pertinho de mim. Ei, não vem, não. Tô aqui, ó. E eu quero deixar pra ver se ele vai no ninho. Vamos acoitar ele? Ver se ele vai no ninho. Ó. Vem direto no ninho. Tá com fome? Hein? Pessoal, é desse jeito. Ainda bem que ele não... Ainda bem que eu vim primeiro do que ele, né? Olha, tem ovo de galinha aqui no meio, tá vendo? Esse aqui é ovo de galinha. Não é de Angola. Esse é de galinha, pequeno. Mas é de galinha. Agora esses outros compridinhos, pequenininhos aqui é de Angola. Ô, gente, eu tenho que colher ovos cedo. Depois do almoço e bem de tardezinha. Ontem eu colhi ovos à noite já. Mas só que tava tudo no balaio, né? Não tava nas caixas. Então, é desse jeito, pessoal. Muita. Olha lá as Angola ali, ó. Então, como elas foram, tem até um gato ali, tá vendo? Ó. Por que que você não corre atrás do lagarto, hein, gato?
Faz alguma coisa da vida, meu. Não é só dormir, não. Na verdade, essas angolas, ela foi criada dentro da... fechadinha. Até elas se formarem adulta, né? Por isso que elas são mansinha. Olha, hoje eu já colhi ovos daqui de baixo. Daqui de cima. E vamos que vamos. Ó, elas não saem daqui, gente. É umas angolas muito mansinha. E elas botam no ninho das galinhas também. Vamos ver o que, que tem no oco dessa madeira aqui. Olha aqui, gente. Se não é o lagarto que faz isso. Olha, tá vendo? Galinha que não é. Porque quando a galinha ela come ovos, ela come inteiro. Ele só pica o ovos e larga. Olha, de tão cheio que eles andam comendo fruta e tudo por aí. E esses ovos aqui não é de galinha. É de pato. Tá vendo? Eu não passei por esses dias aqui. Já tem uns 3 dias que eu não colho ovos por aqui. Assim, no tronco, nas... Ai, gente. Deixa eu quebrar só. Quero deixar os ovos aqui, mas tô com medo de cair em cima do tronco, ó. É desse jeito, olha, você tá vendo? Vocês estão vendo isso aqui? E é uma casca super dura. É ovos de pato, ó, tá vendo? Ó. Tá vendo que ele é transparente? Os ovos de pato é diferente, é bem chato, né? Chatado. Não tem nenhum ovo de galinha aqui, é tudo de pato, ó. Então vai pro cesto. Aqui. Olha que delícia, tomando banho. Troquei a água agora, olha. Olha ela lá no ninho, tá vendo lá? Vamos lá do outro lado ver se tem ovos. Já tem uns 3 dias que eu não passo por ali, porque eu não tenho tempo. Olha ela lá. Então vamos pra lá. Gente, que sol! Como está na cidade de vocês? Muito, muito, muito calor aqui. Aqui tá 44 graus hoje. Olha lá os pititiquinhos, olha. Ah, também vou mostrar para vocês que tem gente nova, hein, pessoal. Ali eles estão botando aqui debaixo, mas eu não colho um ovo. Acho que eles comem tudo. Então, pessoal, vamos lá no ninho dos gansos agora. Quero mostrar para vocês. Porque eu tenho 9 gansas, todas elas eu acho que tá botando. Olha lá o outro, tá vendo? Gente do céu, chega essa época, a gente sofre com esses bichos lagartos. Esses buracos, essas madeiras velhas, tem que sair tudo daqui. Mas mesmo assim eles têm buraco. Eles têm casa lá no celeiro. Gente, quanto ovo. Vou mostrar pra vocês. Não me bica. Fica aí. Olha ali. Tá vendo? Aqui. Olha aí. Pensa. Pensa num cenário. Não, vocês não vão chocar ovos de jeito nenhum. Esse é ovo de 4 dias. Não sei como é que eles não comem à noite, né? É, eles não chegam aqui porque o ganso faz esse barulho. Acho que eles têm medo. Olha quanto ovos de ganso, gente. Eu tenho que fazer a doação mesmo. Não. Eles já tentaram chocar uma ninhada aqui e perdeu todos os ovos. Porque os fica lá, a família fica de cima, eu acho que não choca, né? Então eu coloquei alguns nas galinhas para chocar e saíram aqueles 6. E agora tá saindo mais. E eu já vou até ver eles, porque ontem à noite eles estavam começando a quebrar a casca do ovos.
Não. Quietinho aí. Ó. Não belisca eu. Podia catar a barra da minha calça pra soltar, gente. E ontem, pessoal, ali não tem, porque eu já colhi de manhã. Aqui não tem. Aqui tem dois, olha. Olha que lindo esse vermelhinho. Vamos ver. Ela vai botar. Vou colher já, porque depois eu não vou passar aqui mais. Vamos ver se não tem ovos aqui. Tem um. E aqui eles sobem também, os lagartos. Caiu. Se ele já não comeu também, né? Gente. Muito pesado. E chega esse horário, a gente fica muito cansada por causa do calor. O calor, assim, cansa muito a gente, né? Então, a gente fica um pouco baqueada. Mas faz parte, né? Porque precisamos de chuva. Olha ali as galinhas, tudo na sombra, olha. Eu tinha que levar isso aqui já para casa e colher os outros ovos aqui na bacia. Então, pessoal, por último eu vou mostrar os gansinhos que tá saindo ali. Olha, tenho mais esses pintainhos. Oi! Cadê meus menininhos? Oi? Tá cansado? Estão todos... Tá fresquinha a água, coloquei agora. Tá vendo? Eles comem a raçãozinha deles o dia todo, folhinhas. Olha. Então, estão aqui todo cansadinho, olha. Olha esses daqui que nasceram esses dias, ó. Tá vendo? Aqui também limpamos tudo, colocamos palha nova. Todos os piquetes, tá vendo? E cegana, gente nova. Piu, piu, piu. Eita! Seja bem-vindo! Olha, que coisa, tá molhadinho ainda. Gente, que tamanho! Olha só, maior que minha mão. Olha, tá molinho ainda. Veja que lindeza. Eita, neném bonito. Ih, tá bem sequinho já esse aqui. Vamos saber. Ai! Vocês viram aqui? Olha. Eu tenho vontade de tirar a casca deles. Vou deixar, né? Não é muito bom. É bom eles saírem sozinhos. Será que eles ficam sofrendo para sair? Não sei. Vamos ajudar ele a sair. Ai, tô vendo só a asinha dele. Tá bem sequinho já, ó. Oi? Piu? Vamos acordar pra vida? Olha o dedão dele aqui, ó.
Eita! Vamos sair pra vida? Que bebezão! Olha que graça, gente! Que obra linda de Deus, né? Olha! Ai, igual bebezinho mesmo, né? Vamos! Que pezão! Ai, que coisa mais bonita! Que preguiça! Vamos? Ai, que soninho bom! Dentro da casca. Tô com dó de tirar ele, vou deixar ele sair sozinho. Ai, tem tem outro aqui. Ó. Vou deixar isso aqui desse jeito para ele respirar melhor, que tá calor. Deve ser horrível respirar dentro dessa casca aqui, né? Quando tá querendo sair. Vamos, bebê, sair. Tirar a cabecinha dele que tá torto. Ah, saiu! Não, vocês vão verem junto comigo, meus inscritos, meu pessoal. Olha, ele tem a cabecinha petinha. Olha só. E tá saindo, ó. Vamos ver se ele vai sair. Acho que eu vou deixar assim, por causa do umbiguinho, né? A gente não pode puxar. Então já tem... cinco, né? Porque aqui tem outro. É, aqui debaixo da mãe, olha. 4, 5, ó. Cedi, meninão! Já tem 5. Aquele outro lá, não sei se vai sair, né? Porque... ai, a hora que eu tirar da galinha, eu volto mostrar pra vocês. Olha que preguiça. Olha que preguiça. Deixar ele dentro da casca ali, por causa do umbiguinho dele, pra não ficar exposto, deixar ele sair sozinho, né? Então, pessoal, essa foi a colheita de ovos de Angola. Olha que ovinho lindo. Acabei de colher os ovos de galinha agora. E tinha esse ovinho tão lindinho no ninho lá, junto com os ovos de galinha. Olha que lindinho. Então, aqui tem ovos de Angola, que eu colhi lá no Bananal. E tem os ovos de pato, olha. Esse aqui são ovos de pato. Olha... pato não, patas, né? E aqui, olha, é os ovos de ganso. Esse aqui que eu colhi hoje e da semana passada tem aqui, certo? Então, tem essa baciada de ovos de ganso aqui da semana passada, que eu colho uma vez por semana, é fora que os lagartos comem todos, né? Quase, se eles verem lá. Eu não sei como é que não comeram, né? Quase 3 dias sem eu ir no ninho e eles não encontraram os ovos. E esses ovos aqui é de hoje, pessoal, de manhã cedo, que eu já colho ovos às 10, 11 horas da manhã, e um pouquinho de agora. E quando é mais tarde, agora é mais ou menos 3 horas, quando é 5 horas, 5 e meia, quando eu for trocar água, novamente tem mais ovos lá para colher. Mas aí é já bem pouco. Então, o que eu quero é falar com o seu Madai Domingos. Ele mora em Guarabira. Ele perguntou se eu vendo ovos, assim. Se eu transporto ovos, assim, vendo.
Ô, seu Madai, eu não faço isso não, seu Madai, mesmo porque está muito calor e meu tempo é muito pequeno para mim sair da onde eu estou, daqui do sítio, ir para a cidade, tem que ir no isopor, tem que ir esses ovos bem embalados. E saiba que está muito calor, hoje aqui está 44 graus de temperatura muito alto. E se eu fizer isso, eu acho que os ovos chegam aí já todo estragado. Não dá, né? Porque os ovos, ele tem durabilidade é de 15 a 20 dias, né? No fresco, bem entendido. E agora com esse calor, eu tô fazendo entrega de ovos cada 2 dias, né? Então, quando tem muito, eu vou no mesmo dia fazer a entrega. Então, o seu Leomelo, ele reclamou do meu vídeo porque tinha música e ele não ouviu o que eu falei. Senhor, me desculpa aí, tá, seu Leomelo? Então, eu agora não coloco música mais. Meus vídeos são mais nítidos para vocês aí ouvirem, tá bom? E ele pediu para deixar claro, porque as pessoas pensam que os ovos estão chocos. Não, de jeito nenhum, pessoal. Quando vocês vão retirar ovos da galinha, ela faz com que tá choca, porque elas não querem que tire os ovos dela, entenderam? Então, mesmo elas botando, eu sei quando a galinha está choca, eu já separo lá, igual eu já mostrei para vocês. E é desse jeito a minha rotina. Eu mostrei para vocês os ovos, as galinhas que está entrando no choco. Eu sei quando elas entram no choco porque eu apalpo elas. Eu coloco uma luva e se elas não têm ovos, né? Aí eu deixo para o outro dia. Se eu vejo que ela está sem ovos, que ela não vai pôr ovos, então eu tiro ela, eu levo ela para prisão. 4 dias ela fica ali na prisão. Então eu conto certinho. Então eu tiro todas de uma vez. Então, quando sai aquela remessa, a outra remessa já está entrando novamente no choco porque acaba os ciclos de botação delas, né? Aí elas param de pôr ovos e aí começa a entrar no choco porque elas querem, né, o filhinho delas, querem chocar, tá certo. Então é isso aí, acho que eu deixei bem claro aí para o senhor agora, tá, seu Leomelo? Então, eu acho aí que o senhor já vai gostar desse vídeo da colheita dos ovos, tá bom? Que o senhor pediu para mim colher novamente os ovos e deixar mais claro. Então, tá aí esse vídeo aí em homenagem ao senhor, tá bom? Muito obrigado, senhor, ter avisado que é mesmo, pessoa. Se vocês não gostarem do vídeo, vamos interagir. Pode falar que eu melhoro, tá? Os meus vídeos. Se vocês não gostam de música, eu não coloco música, só vai ouvir a minha voz mesmo, tá bom? Então, o pedido de vocês eu já disse, é uma ordem, tá bom, pessoal? Então eu faço aquilo que vocês gostam, ok? Deixa eu dizer para vocês que esse ovos de Angola, pessoal, então é das angolinhas nova. Essas angolas super novinha, então tá começando a colocar ovos agora. E elas são tão mansinha que elas estão colocando ovos ali no bananal, ali nos ninhos da galinha, junto com as galinhas. Então é desse jeito. E quase que eu fico sem essa ninhada, porque vocês viram o predador? É desse jeito. Então, muito obrigada a todos que ficaram comigo até aqui. Quem gostou desse vídeo, já vai curtindo, deixando um like, se inscreva no canal aqueles que não são inscritos, tá bom? Um beijo no coração de todos, seu Leomelo, um beijo. Seu Madai, um beijo para o senhor também. Não vai dar para mim mandar os ovos azuis, que tanto o senhor almeja, né? Os ovos azuis, que são lindos mesmo. Olha aqui, esse é azul, tá vendo? E esse já puxou para o verde. Olha só a diferença. É mais escuro. São lindos os ovos e tem de várias cores. Tem esse aqui da cor vermelha. Olha que lindo. Tem esse aqui, que é a cor leite com café, eu falo. Esse aqui também é mais escuro do que o leite com café, a diferença. Então, tem esse aqui, um bege bonito. Olha o tamanho desse ovo, gente. Então, tem uns pintadinhos, bem bonitinhos, parece ovos de codorna. Então, é desse jeito, é uma alegria, pessoal. É compartilhar com vocês, tá bom?
Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo no coração de todos e até a próxima colheita. Beijo no coração de todos e tchau, tchau.